Vamos chamar ela? Alô, Bianca! Agradecer. Ó. Vai de novo, quero ver. Pessoal, chega aqui pra frente, chega pra cá, chega pra cá, chega pra cá. Chega pra cá, aqui, ó. Esse lado de cá tá um meio vazio aqui. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. E esse lado daqui chega pra cá porque... Tá tudo certo? Tudo pronto? Tá tudo certo, pessoal? Porque, pessoal, a primeira vez só tem uma, pessoal. Nós temos que registrar. Todo mundo com celular aí, quem puder. Levanta aí pra gente ver se tem o pessoal tá com celular aí. Cadê? Tá ficando bonito, olha lá. Tô vendo, hein? Isso aí. Quando a Bianca chegar, vamos registrar a entrada. Tá bonito, tá legal. Todo mundo registrando essa primeira festa aqui da nossa querida Estrela Bianca. Vamos lá? Pessoal, então vamos lá, hein? Agradecer mais uma vez a Polícia Militar, a Defesa Civil, a Prefeitura Municipal e a todos os patrocinadores. Agradecendo a organização da Mundi Show, que traz sempre o melhor para você. Vamos contar. Vamos chamar. Vamos com a contagem regressiva. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. E já com vocês, Bianca Moreira, galera! Yeah.
Oh,